Então, pessoal, assistência técnica MJF Confiança, estamos aqui na residência do cliente, tá bom? E a parte mais top, o cliente acompanha todo o procedimento a qual está sendo feito na máquina. E agradecendo a câmera, que é a dona da máquina também, que está dando uma força para compartilhar aí com vocês, beleza? Então, pessoal, essa máquina aqui, o cliente me passou, que ela tá fazendo um barulho, tá? Um barulho de reco, reco, reco. Eu acho que ainda tem a imagem, né, que o cliente me passou. Mas quando eu cheguei aqui, ela não estava fazendo. Mas na verdade ela fez, né? Fez só um reco aí e depois parou, certo? Então quando acontece isso, geralmente é a engrenagem, tá? Da parte de baixo, que é o conjunto que faz a união, né, da polia entre a engrenagem mecânica para poder rodar o cesto, beleza? Então o que é a engrenagem? A engrenagem, gente, é esse conjuntozinho aqui, tá? Ela tá um pouco desgastada, tá sem pressão. Na hora que eu peguei, que eu puxei, ela saiu muito fácil. E ela não pode sair fácil demais, beleza? Aí, ó, como você identificar se é essa engrenagem? É muito simples. Se a sua máquina estiver fazendo esse tipo de barulho aqui, ó, vamos lá, ó. Certo? Encostando na parte da agitação, ela tá reco, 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 é o conjunto de caixa de engrenagem. Beleza? É bem simples, pessoal. Você vai usar aqui uma chave 13 para tirar a polia, certo? Tirar aqui, ó, a parte da polia, sacou fora, aperta aqui esse conjunto aqui, ó, com muita força e tira ela para fora. Beleza? Encaixa no mesmo canto e já era, fechou direitinho. Sua máquina vai voltar a funcionar silenciosamente, beleza? Pessoal, finalizando, que Deus abençoe cada um de nós. Que chuva de bênção venha sobre a nossa vida, paz, amor, conquista, saúde e muita felicidade. Tamo junto, tchau, tchau.